Casarei. É o que todos estão comentando nas últimas 3 semanas. Eu sei, mas mal posso esperar. Vai para ser ótimo. Eu soube que ele é uma gracinha. É, deve ser, sim. Ah. Ei, pessoal, que garotinho robusto. Ora, é muita bondade sua, é. Eu falo. Aventuras do Super Coelho.